Então, bora para mais uma aula. Presta muita atenção. Como a 7play vai trabalhar com você? A 7play gira totalmente em torno de você, parceiro, de você, afiliado. Nós temos uma gerência extremamente dedicada pelo teu sucesso. Todos os produtos que você vai encontrar na aba produtos aqui na 7play são extremamente testados. Nós somos claros com você em todos os testes que são feitos. Lá nas descrições dos produtos, você vai poder ver qual tipo de validação aquele produto tem e qual tipo de tráfego você vai gerar para ele. Além de entender muito bem que tipo de comissão e qual a comissão você vai ganhar pela venda de cada produto. E tudo isso você vai trabalhar com uma gerência personalizada que vai estar o dia a dia com você, do teu trabalho, da tua vida como afiliado parceiro 7play. Todas as ofertas dentro da aba produtos passam por validação e teste, inclusive testes feitos dentro da própria 7play com um time de tráfego que é liderado pelo Matheus Mota, que também vai estar aqui com você, ensinando você essa magia do tráfego, de como levar pessoas do ponto A para o ponto B, para essas ofertas. Além disso, a 7play trabalha com o processo de ensino, como nesse curso Afiliado do Zero e como outros cursos e aulas ao vivo que você pode encontrar nos menus de curso e ficar ligado em tudo que a gente vai comunicar para você. Porque a gente está sempre atualizando aula, atualizando o curso e entregando aulas ao vivo gratuitas. Então, além de te entregar produtos validados, a 7play se preocupa com a tua evolução profissional e pessoal. Além dos cursos online, a 7play também tem cursos de formação presencial. São cursos de extremo impacto profissional e pessoal que vão te levar para níveis que você nunca imaginou. Além das comissões que a 7play te paga, você também vai estar trabalhando por prêmios. A 7play te dá prêmios e bônus de incentivo que vão de caixas de som, livros, até carro zero. Então fica ligado que a gente vai sempre estar mostrando para você quais são os próximos desafios e os próximos prêmios, para que você tenha metas e objetivos claros, para além de ganhar gordas comissões, ganhar prêmios absurdos. Então, bora para cima e bora para a próxima aula. Tchau, tchau.